dia, pessoal! Passando mais um vídeo aqui no canal, graças a Deus. Sempre com uma mandalinha esperta para a gente ter mais autoconhecimento. O conhecimento espiritual traz autoconhecimento, mas uma mandala traz muito mais. Enquanto a gente estiver assistindo esse vídeo, a mandala está aí trazendo autoconhecimento para a gente. Jung chama o autoconhecimento de processo de individuação, que é a gente se tornar cada vez mais a gente mesmo, mais autêntico. Deus coloca tudo que Ele quer para nós dentro do nosso coração. E é o que vai fazer bem pra gente, é o que vai fazer a gente feliz. Só que o mundo, ele é diferente. O mundo quer que a gente siga os padrões do mundo, não os padrões nossos, os padrões do nosso coração. Por quê? Porque o mundo tá cheio de pessoa manipuladora e que no fundo só liga pra dinheiro. Por isso que a gente é treinado só pra se preparar pra ter dinheiro na vida. A gente frequenta uma escola pra ter estudo, pra um dia ter dinheiro. Não que isso esteja errado, a gente precisa sobreviver. Mas a gente também precisa se espiritualizar, se autoconhecer, ser feliz, aproveitar a vida. E isso a sociedade não passa pra gente. Quanto mais autoconhecimento a gente tem, mais autêntico a gente é. Quanto mais espiritualidade a gente tem, mais autêntico a gente é. Quanto menos espiritualidade, mais parecido com os outros. Mas não é bem assim, porque muitas vezes a gente não é uma coisa nossa, da nossa espiritualidade. Mas o mundo traz uma influência pra gente. E a gente pensa que o que a gente quer não é importante, o que a gente gosta não é importante. É importante o quê? Fazer o que o mundo quer. E isso tá longe de ser uma coisa boa. O mundo quer várias coisas. A gente quer que a gente se comporte de tal forma, né? Quer que a gente se apresente de tal forma. E as pessoas que ditam, que acabam ditando isso, né? E as pessoas estão por trás de várias coisas que causam manipulação. E a gente tem que saber o que está dentro do nosso coração. Pra, se a gente conseguir escutar nosso coração, a gente sabe o que que o coração quer. O coração é fonte de emoções positivas. E emoções positivas é a espiritualidade. E é onde nosso ser divino se manifesta no nosso coração e onde Deus também se manifesta no nosso coração. E pra gente saber e também ter coragem e atuação pra gente fazer o que a gente quer. O que vai fazer bem pra gente e, consequentemente, o que vai fazer bem pro mundo, se isso estiver de acordo com nossos sentimentos positivos, é justamente a gente se autoconhecer, pra gente saber do que a gente gosta, o que a gente quer pra nossa vida. Muitas vezes o mundo não deixa a gente fazer tão rápido o que a gente quer, o que está no nosso coração. Não só por causa de pessoas manipuladoras, mas muitas vezes por uma necessidade de sobrevivência. Mas a vida é um caminho que leva para a felicidade se a gente souber ter o autoconhecimento, se a gente buscar e ter o autoconhecimento. O mundo, ou o que todo mundo faz, não é necessariamente o melhor guia para nossa vida. Muitas vezes o mundo prega isso, né, que a gente tem que ser, né, tem uns modelos de padrões. Se a gente tem sonho que faz bem pra gente e não faz mal pra ninguém, possivelmente pode ser uma coisa do nosso coração. É 99% de chance de ser coisa do nosso coração. Não é ruim a gente querer o bem pra gente e o bem pro outro. Apesar que uma espiritualidade. Não é espiritualidade, né? Isso não pode. Espiritualidade é o contrário. Mas muitas vezes um sistema religioso, espiritual, dentro da cabeça de pessoas, muitas vezes fanáticas, elas querem que a gente siga determinados padrões. E não que a gente quer. Mas é o que ela dita que deve ser feito. E muita gente se amolda e se apresenta de uma forma que ela acha que vai ser reconhecida como alguém elevado. Por uma necessidade do ego da pessoa. Por querer o reconhecimento dos outros. E isso não é autenticidade. Na vida, a melhor coisa é a gente ser feliz. E a felicidade vai contra o. Só o material só não traz felicidade, a gente precisa de amor. Amor é felicidade. Amor são sentimentos positivos e bons que a gente tem. E quanto a gente mais evolui, mais a gente amplia eles. O ego, ele abafa esses sentimentos. Muitas vezes quem quer que a gente siga um padrão, não quer necessariamente o nosso bem. Às vezes quer, às vezes a pessoa acha que isso é o bom, porque ela aprendeu que o bom é não seguir os sonhos, é seguir o um modelo rígido, coisa que acontece muitas vezes no espiritual, que as pessoas exigem que a gente siga certos modelos. E a pessoa que dita, ela se acha superior e acha que nós devemos seguir o que ela acha que é certo. Isso é uma forma de moralismo,
Então eu diferencio, né, o moralismo de uma moral elevada. Moral elevada é uma bondade, é a gente se importar com o outro. E moralismo é quando a gente se preocupa em ser... É uma coisa do ego, quando a gente quer impor para o outro o que a gente considera que é certo, quando muitas vezes não é. Muitas pessoas acham que espiritualidade é você ir no mato e meditar o dia inteiro. Meditar, fazer yoga, ser um asceta. Mas é muito mais coerente para quem segue o amor, que é fazer o bem, é estar na sociedade, ajudar as pessoas. Porque quando você está no mato meditando, você pode estar até ajudando o seu autoconhecimento, talvez, né? Mas é na cidade que a gente faz o bem. E é muito melhor para nossa evolução a gente estar na sociedade fazer o bem. A gente evolui muito mais do que se a gente ficar no mato. Porque muitas vezes o que leva a pessoa a querer ir para o mato meditar, ela querer ser vista como superior. Ou por si mesmo e para os outros também. Ela fala, nossa, eu sou muito espiritualizado, eu vou para o mato meditar, em vez de me preocupar com amor e ajudar as pessoas. A gente vive num mundo cheio de ilusões, até mesmo no espiritual, que é um lugar para a gente despertar, tem suas ilusões também. As religiões do nosso mundo não são perfeitas, mas elas oferecem um caminho de autoconhecimento e de ajuda para a nossa vida, que muitas vezes é necessário. Porém, a gente tem que entender que com Deus a gente não compra nada, não barganha nada. Deus ele ajuda a gente sem a gente precisar de nada para Ele, porque Deus é amor, é doação, Ele tem um amor perfeito pela gente. É claro que é importante a gente fazer também o que Deus quer, que é o que está em nosso coração, que é o que é bom para a gente também. Mas eu não acredito que seu coração vai te levar a meditar no mato, fazer o dia inteiro yoga, não. Seu coração quer amar, e o amor, ele quer estar junto com as pessoas. O amor é uma força agregadora que une as pessoas, não separa, que une, que quer o bem. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Obrigado por ter assistido até o final. Se você quiser receber uma dose diária de conhecimento espiritual, com uma mandalinha esperta para te ajudar no autoconhecimento, se inscreve no canal e ativa o sininho para você ser notificado quando sair vídeo novo nosso. Tanto eu como meus mentores, a gente fica muito feliz que as pessoas usem nosso conteúdo, que acessem o site, o canal, que sigam as nossas instruções. Então é isso aí, um grande abraço e até o próximo vídeo. Como diz um grande amigo, fiquem com luz, seres de luz.